Boa noite. Muito obrigada a todos por terem vindo. É um privilégio essa noite nós termos dois craques juntos, Rodrigo e Calil. Vocês já estiveram juntos alguma vez, não é? Pois é, então talvez eu tenha me precipitado, por isso que eu perguntei. Espero que não. Espero que não. O microfone é porque nós transmitimos online em tempo real. E assim que não pode vir, pode assistir em casa. Vou passar para o Rodrigo. Cuidado da exposição. Bom, eu agradeço muito a presença de vocês, convidada a Dilma. Bom, aproximadamente alguns dos argumentos que eu levantei no texto, eu vou repetir. Agora, a ideia era tentar abrir um pouco mais como eu, de alguma maneira, defendo que o CISA talvez seja responsável por uma cultura definitiva, mas os quadros entre arte culta e arte popular, essa coisa toda. Então, de alguma forma, também eu fui levado a incluir nessa conversa, digamos, algo que se poderia chamar de cena do disco contemporâneo, essa coisa toda, que eu particularmente vejo com olhos muito pessimistas, mas mais tristões, quer dizer, tal como eu vejo boa parte, evidentemente, isso não diz respeito a todos os artistas contemporâneos, há uma posição, eu acho que de pouca gente, mas de muito bom nível. Mas eu acho que a média virou uma espécie de mito rural, uma produção cansada, que reagencia uma série de discussões antigas. Então, o que eu tento ver é um pouco de você pegar uma situação que facilita com certa esperteza. Você pega um pouco de história da arte, sabe, de problematização, um pouco a meta da arte está na altura, para que isso, ou então você pega certas discussões internacionais, arte e vida, corpo e memória, papapá, reatualiza isso. Tendo agora dois dos fundadores mais, ao menos, poderosos do Brasil, o Pedrosa e o Rodrigo Moura, essa exposição Arte, Vida, tudo escrito junto, entre países políticos. Então, eu acho que uma certa formatação ou dessas questões, ou das questões, ou desse tipo de arte política, arte gênero, etc, etc, reatualiza agora, são dadas já de maneira formalizada, porque são conjuntos de ideias, conjuntos de ideias já vêm, razoavelmente desvaiadas, etc, etc. Pegar essas questões e transformá-las, dar a elas um investimento virtual, visual, é um negócio razoavelmente simples e razoavelmente morto. É disso que eu estou reclamando, é isso que me incomoda. Enfim, parece uma arte de um clube de velhos lords ingleses, né? Que podem ser mais de esquerda, podem ser mais de direita. Então, suponhamos que um desses lords se chama Adriano Varejão. Eu tento me chamar as pessoas pelo nome. E, bom, então o que é que você tem? Você tem uma denúncia politicamente correta do que foi a expoliação colonial, você rasga os azulejos, sei lá, os portugueses colocaram no Maranhão, de lá saem vísceras, que seria uma pseudo-denúncia da exploração de homens, mulheres, negros, negras, índios, etc., que seriam as vísceras, né, que de alguma
enfim, um raciocínio que não vai além de uma explicação quase de um professor segundo grau, com respeito ao professor segundo grau. Enfim, o que faz o nosso sucesso, eu não tenho dúvida, mas eu suspeito que o sucesso diz mais respeito ao que os estrangeiros esperam de nós do que propriamente, enfim, a nós mesmos. Né? Agora, eu acho também que há alguns, vamos dizer, desses. Está chegando, então. Recolhimentos de questões mais ou menos eruditas, mais ou menos pseudo-eruditas, que chegam às raias, enfim. Eu acho que da mistificação. Bom, eu vou ler para vocês uma passagem de um texto de um amigo meu, que é o Antônio Gonçalves Filho. Estou longe de falar mal dele, porque, enfim, além de tudo, é um amigo, uma pessoa da maior correção, etc, etc. Todo mundo aqui deve alguma coisa ao Toninho. Mas ele fez um artigo sobre o Tunga, dessa exposição da Mendes Wood, e eu acho que o Tunga é um outro desses que vive um pouco dessa discurseira. Cuja linha fina em jornal é uma espécie de subtítulo um pouco aumentado. Diz o seguinte: mostra usa o saber da ciência arcaica para criar novos seres. Vocês me desculpem, eu vou ler um trecho, é um pouquinho longo, mas é do Balacobaco. Há, de fato, algo que liga a obra dos dois, Tunga e Boris, no sentido de que ambas são construídas por meio da conjunção dos mais disparatados materiais e objetos. Tunga, aliás, acredita, como Boris, que a matéria está marcada para transcender. Está mesmo amalgamada com sua essência imaterial na forma da consciência. Boris exprimia sua crença no transcendental por meio da escolha do material. Fez banho, basicamente, por causa da experiência pessoal dele. Aí, aparentes, seu avião foi abatido na guerra, Segunda Guerra Mundial, e ele foi envolvido por tártaros e fez banho, salvando-se do rigoroso inverno da Crimeia. Isso é um acontecimento que pode ter ocorrido com o Boris. Muita gente põe isso em questão. O Boris foi voluntário, ele se inscreveu como voluntário na Luftwaffe, que é da Força Aérea, é a Força Aérea Alemã, mas ele, com 15 anos, aderiu à juventude hitlerista. Enfim, é um pouco diferente do... Uma série de outras pessoas que eram alemãs tiveram que entrar para o exército alemão, mas que não tinham nada a ver com o Partido Socialista. Olha, eu gosto do trabalho do Boris, só estou querendo dizer que essas questões são reais. E aí disse que ele foi derrubado quando bombardeava a Crimeia, ele também bombardeou a França, ele bombardeou o sul da Itália, etc, etc. E quando ele cai na Crimeia, ele começou a sofrer hipotermia, porque era um lugar muito frio, e que os nômades tártaros o encontraram, e havia uma espécie de tática, técnica primitiva de restituir a temperatura ao corpo, que era envolvendo o corpo com gordura e com uns daqueles cobertores que são mais ou menos de feltro, que é o que o cara da Cracolândia usa. Bom, há uma discussão muito séria de pessoas que estudam forte, profundamente o Kiefer, que acham que ele inventou isso, não porque ele quis criar o fetiche dele mesmo, mas que, como para ele tudo pode ser moldável, porque um dos princípios da arte dele é a tal da escultura social, ele não teria nenhum perigo em moldar a sua própria história. Bom, então isso tudo pode ser não ter ocorrido, mas também não muda em nada. Bom, então, aí ele continua. Tunga vai além do trauma existencial que teria sido o trauma do Boris, né? Volta a Plotino
e a alquimia para criar corpos inspirados pela energia da conjunção que animou os proto-cientistas do passado a buscar o elixir da vida eterna. Olha, eu pago o que vocês quiserem para que vocês, primeiro, para quem alguém tenha, deve haver três pessoas aqui que saibam o que é Plotino, não é? Quem sabe o que é alquimia, o elixir da nova vida? Enfim, o que eu estou querendo só mencionar é que, enfim, isso não é de hoje, não é? O Tung, eu acho que teve uns 20 primeiros anos, um dos trabalhos mais interessantes da arte brasileira. Ultimamente, o que eu vi dele é Rapa do Tacho, ele vem rapando o que fez. Essa do Menudo, eu achei o fim da picada, rapa mesmo. E eu vi isso com alguns amigos que concordaram. E aí tem esse Lero que, enfim, dá uma espécie de aura de erudição por um troço que não levanta voo de jeito nenhum. Bom, agora, isso tudo que eu li aqui, convenhamos, isso aqui é cultura, cultura, enfim, de manual, da Wikipédia, se for, não é? E não quero... Eu já fui amigo do Tunga, esse troço todo, mas acho que ele acaba fazendo, às vezes, em artes visuais, o que faz o Paulo Coelho em literatura, sem tirar nem pôr. É pura mistificação. Isso aqui não significa nada. Se você for fazer uma análise de texto, um aluno de segundo ano de filosofia, isso não significa nada, zero. Bom, agora, enfim, tem um monte de coisa que está indo nessa direção. Eu peguei duas pessoas totalmente diferentes, Adriana Varejão e o Tunga. Não tem nada contra eles pessoalmente. Tenho sim contra o trabalho, porque eu não gosto dos trabalhos. E, bom, e eu quis então, para não ficar falando nesse culturalismo em que eu acho que a arte contemporânea está se transformando, sem dar exemplos, para como se não isso também pairasse numa esfera metafísica, dá dois exemplos claros. Eu acho que vocês podem estender isso para muita gente, eu acho que são poucos os contemporâneos que escapam a isso. Agora, enfim, se vocês tomarem isso a mal, ou seja, que eu esteja encarnando no Tunga e na Adriana Varejão, enfim, também não me incomodo com isso, mas não é essa a ideia, eu só não quis ficar no abstrato. Bom, o que isso tem a ver com o trabalho do Cícero? Eu acho o seguinte, eu acho que por uma série de procedimentos institucionais, enfim, inevitavelmente os artistas passaram, coisa que, por exemplo, na geração dos expressionistas abstratos, que é a maior geração de artistas norte-americanos, de longe maior que a pop, que o minimalismo, etc., etc., não era. A partir daí, os artistas passam a ser formados na universidade. Eu não tenho, em princípio, nada contra isso. Mas tenho, sim, algo contra você achar que a arte é uma coisa hipostasiada, essencializada, coisificada, que antecede a produção da arte. E hoje, não acho difícil um aluno, um rapaz de classe média ou classe média alta, entrar num reino de uma escola de artes plásticas que ele acha que vai dar a ele não só condições de ele se tornar um artista, mas se ele der sorte de arrumar uma galeria e se der mais sorte ainda, começar a bombar, como tem muita gente bombando, eu não estou dizendo novidade. Eu conheço algumas pessoas de 24 anos que vivem de arte numa boa, coisa que antigamente, tipo, geração Nuno, se conseguisse com 40 anos, se desse por satisfeito. Bom, eu acho que isso também não tem nenhum problema. Pode ser que a universidade ajude a entender problemas e tal. Agora, me parece que essa suposição de que existe, de antemão, um mundo da arte que antecede a produção da arte e que, de alguma maneira, te acolhe e que você passa a se comportar segundo regras desse mundo, acaba produzindo um bomocismo que eu acho que a consequência é esse mundo dessa arte culturalizada, broxa,
Eu também tenho cabelos grisalhos, mas, enfim, um grisalho em geral até tingido, etc, etc. Bom, voltando à questão, por que que eu acho que isso diz respeito ao Cícero? Porque, por condições absolutamente estranhas, inclusive à vontade dele, ele não só nasceu pobre, como ele teve que fazer um esforço enorme para superar a pobreza, à custa de muita correção, porque basta vocês lerem, e eu aconselho todos vivamente, todos a lerem a entrevista dele no livro, que é comovente, primeiro porque é um homem de uma inteligência incrível. Há pouco tempo até a Vilma me chamou a atenção para isso. Aquele bobão que veio fazer curadoria do Hospital Matarazzo, falou que não existe mais arte, que existe criatividade. Para ele eu não tenho a menor dúvida. Agora, se você fosse falar isso para o Cícero, ele dava uma cacetada no cara. Porque é claro que aquilo foi uma jogada de criatividade para bombar, alavancar um empreendimento imobiliário altamente suspeito. E, bom, o que então o Cícero, eu acho que faz, é um homem que a natureza, digamos, deu a ele inteligência, talento, e também ele se formou como uma pessoa de extrema correção, porque se você quiser comprar o Cícero, é a melhor maneira de você tomar uma pancada, e corre o risco de tomar mesmo. Nesse sentido, não há nada que substitua a leitura da entrevista dele. E é claro que a soma desses três aspectos, correção, talento, inteligência, pode não dar em nada. No caso dele, eu acho que isso mostrou, apontou para uma certa vocação, para um certo talento, que ele conseguiu levar ou dar a esse talento, essa inteligência, uma realidade que, em geral, no nosso meio, é algo que é dado e que as pessoas acham que a arte é como uma espécie de essência platônica que existe. A arte não existe. Se não existirem bons artistas, a arte acaba. Ué, existe arte na Letônia, que eu saiba, não. Existia arte na maravilhosa União Soviética depois da morte do Lenin? Não, acabou. Então, é importante ter meio cultural para que a arte desenvolva. Eu não tenho a menor dúvida disso, eu sou prova disso, seja lá o que eu for. Agora, também se esse meio for homogêneo, e eu acho que o meio de arte não brasileiro, internacional, é cada vez mais homogêneo, nós vamos produzir esse tipo de coisinha que está sempre por aí. Então, quando é instalação... Quando é arte-vida, é arte-vida. Quando é arte de gênero, é arte de gênero. Bom, eu acho que essas dificuldades todas a que o Cícero se viu obrigado a superar deram ao trabalho dele um contato com uma dimensão que essa capa de cultura faz com que nós esqueçamos, que é uma dimensão mais selvagem, mais sensível, mais ligado de fato aos sentidos, uma coisa mais real, mais resistente, que no caso dele é da onde ele parte. E eu acho que esse ponto de partida, que eu acho que ele não consegue e não quer prescindir dele nunca, deu à arte dele uma estranheza, uma potência muito, muito interessante, porque é como se essa familiaridade com essa existência um pouco mais bruta, mais selvagem, e a capacidade de operar com isso, sempre que a forma domesticasse essas coisas, cores, etc, etc, faz com que o trabalho dele é incrível, porque os trabalhos que eu talvez mais goste são aquele da capa, o Queixada, aquele que chama Elefante Branco, um que tem um nome incrível, um animal que eu nunca vi, que são todos os trabalhos que parece que saem de um nó, do encontro de uma árvore ou de uma raiz, mas que parece um nó górdio mesmo, não é? Em que parece que alguma energia se condensou ali e que, para além da figuração que ele ajuda por uma série de processos que a gente veja,
há também algo ali que é um pouco mais, que é uma espécie de enfim, uma espécie de energia represada que pode implodir, que pode conduzir para outras coisas. Para começar a conversa, o que eu queria dizer um pouco era isso. Eu acho que, e a impressão que eu tenho é que, por mais que, por exemplo, eu, a Germana, a Vilma, a Nilza, convivemos, bom, você convive há bem mais tempo, a Germana também, com esses trabalhos, eles, para mim, ainda têm o frescor do primeiro dia. E acho que, olha, eu raramente consigo ver isso em exposições de arte contemporânea. Então, isso para mim não só foi muito gratificante, foi uma das razões de eu, desde a primeira exposição que o Paulo Monteiro curou, ter aceitado, ter querido fazer essa exposição, e de, na medida das nossas possibilidades, de todo mundo que se envolveu nisso, a editora, esse troço todo, tentar, evidentemente, e com certo esforço até de política cultural, dar relevo a uma produção que eu acho que dificilmente a gente encontra paralelo nos nossos dias. Porque também, curioso, eu me lembro quando eu fiz a curadoria do José Bezerra aqui, o Calil estava na plateia, e ele perguntou, se eu estiver errado, você me corrige. Você não acha, ele me perguntou, que quanto mais desculpe, mais aquilo tende ao ex-voto? Eu, na hora, a escama não me caiu dos olhos. Hoje eu acho que você tem absoluta razão, você também acha, porque virou estilo, né? Quando ele mete a mão, aquilo que a natureza propõe de mais desviante e que o velho aceita, e que às vezes o Zé Bezerra não quer aceitar, faz com que ele conduza o desvio para o mesmo, que é o estilo dele, que acaba dando aquelas cabeças com dois chifres, que em geral são a mesma coisa. E no caso do velho, do Cícero, eu acho que, enfim, é preciso escolher, quer dizer, de 100 peças você tira 70, digamos, é claro. Mas essas 70 também fomos nós que escolhemos, podiam ser outras. Agora, o nível de regularidade é incrível. E de fato, para além de... Por isso que eu quis envolver um pouco, não é só pelo fato de que, como vocês sabem, eu tenho uma certa antipatia pelo que se faz hoje em dia. Que eu quis tocar nesses assuntos, mas porque eu acho que a relação é esclarecedora. Quer dizer, eu acho que a vivacidade, o frescor, a estranheza mesmo que há no trabalho dele, eu dificilmente encontro em exposições contemporâneas que eu vou ver. Por mais que você use esperma, sangue, não é? Quer dizer, o curador do MASP desenhava com esperma. É de morrer de rir, não é? Ué, vocês não sabem disso? O Adriano Pedrosa começou fazendo desenhos com esperma, coisa que também o Kiefer fazia. Enfim, é o curador do MASP. É isso aí. Bom, depois a gente volta a conversar, tá? Eu suponho que sou eu agora. É. Tá bom. Eu queria agradecer o convite do Rodrigo e da Vilma para participar dessa conversa com vocês. E eu só aceitei em vista do convívio ilustre, evidentemente, e por fato de ser um artista com o qual eu me interesso muito. Eu fui convertido à arte popular lá pelos idos de 1978, e mantive-me fiel, quando inclusive ela não tinha muito tanta importância como hoje, até adquire, graças ao trabalho da Vilma. E a situação era muito mais confortável do que é hoje. E, portanto, o velho me interessa, a obra do velho me interessa muito. Agora, eu não tenho, como vocês sabem, nenhum repertório de arte visual contemporânea para debater com o Rodrigo,
Mas eu me identifico um pouco com o mau humor dele em relação à minha parte do cinema. Eu também tenho um certo mau humor em relação às coisas que estão sendo feitas ultimamente, sobretudo pelos motivos semelhantes aos que ele que existe hoje. Tudo me parece tudo muito previsível, né? Tudo pretexto para posições além ou aquém do cinema. Então o cinema mesmo foi embora, ninguém mais se interessa por isso. Então se faz do cinema pretexto para muita coisa, né? Nem sempre coisa boa. Mas como o assunto não é esse, graças a Deus, então eu peço a vocês que me desculpem o fato que eu vou me ater especificamente ao velho. E como eu vou referir-me a obras aqui do catálogo, porque eu pedi que fosse distribuído para vocês, porque quando eu disser página tal, vocês podem olhar para concordar ou discordar de mim, né, sobre tudo o que eu estou tentando dizer. De quem vamos falar hoje? Eu sugiro debruçarmos sobre a foto da página 6 do livro de Rodrigo Naves. Começa então aqui a nossa... essa foto aqui. Uma foto muito bonita que está... Página 6. Essa foto aqui. É a foto dele. Não tem numeração, mas eu busquei a numeração. Então é porque ela está do lado direito. Essa foto. Bem no começo. O que vemos aí? Um homem determinado, com olhar firme e penetrante, a fronte alta, nariz agudo, predador, lábios em comissura cerrada, em ligeira compaixão, o rosto fortemente vincado. Velho é um personagem de Graciliano Ramos. O escultor define sua técnica dizendo que ele usa madeiras abertas, entre aspas, e madeiras fechadas. Poucos esculpidas umas, muito esculpidas outras. Grandes peças ou miniaturas, pelas quais ele fala alto ou fala baixo. Grita e sussurra. Cito ele: gosto de minha criatividade assim. Olho e já sei o que vou fazer quando pego o material. Isso está na página 143. No entanto, esta atitude estritamente operacional pouco fala da procurada sensação de estranhamento que constitui o cerne da obra de Velho. Percorrendo o livro, deparamos entre as peças grandes com o Primata, página 9. Espécie de macaco verde assustado de um só braço que com razão intrigou Rodrigo Naves. O trançado, página 23. Bicho fantástico de três pernas e longo focinho bifurcado. A esplanada, página 28. Está dando para acompanhar? Bicho de três pernas, olho único e língua bivalve. O truque da imprensa, 31. Essa erótica aqui. Monstruosa girafa de duas pernas e tronco aplastado no chão. A visão, página 32. Cobra coral imensa, pronta para o bote. Razão, página 63. Aqui estou eu com dificuldade para achar também. 59, 60, 61, 62, 63. Esse azul e branco aqui.
Deve ser um dos preferidos do Rodrigo, suponho. Bicho disforme que alude a um jegue em forma de girafa. O bicho que eu nunca vi, que o Rodrigo acabou de mencionar, na página 82, 83. Estilizada cabeça de boi com três patas. O aniversário, 92, 93 e por aí vai. 92, 93. Esta aqui. É um bicho feroz que devora... pode ser alguma coisa, devora algo com muita... chamou aniversário, etc. Quando não nomeia simplesmente primata, o trançado, velho atribui títulos com evidente desejo de despistar. Onde põe razão, lá ela não está. O mesmo se dá com truque de imprensa e esplanada, ou o aniversário. Num raro rasgo confessional, declara num deles, o bicho que eu nunca vi. Diz ele, aspas, inventava meus bichos, fazia aqueles animais que não existiam no universo, mas passavam a existir porque eu estava fazendo. Isso está na página 143. É a voz do Demiurgo. Entre as peças pequenas, que falam baixo, como classificar rasga mortalha? Página 20. Já passou. 7, 19. Rasga mortalha, essa pequenininha aqui. Que candidamente apresenta um pássaro com cabeça de porco. Ou mesmo o coelho, 21. Que de coelho não tem nada, na verdade é um pássaro. Negação do real, do racional, aspas, estou citando o Bé. Gesto, gosto da realidade de ver, mas de ver, não de conhecer nem saber. Também está na entrevista na página 147. Quando perguntam para ele, acho que o Rodrigo, alguém pergunta para ele se foi escola ou não foi escola, ele fala, escola não me interessa, eu quero ver. E ele vê muito bem, claro. Esses animais sonhados são certamente metafísicos. No manual da Zoologia Fantástica, elaborado por Borges, em parceria com Margarita Guerreiro, publicado duas vezes em 57 e 66, encontramos verbetes dedicados a, por exemplo, anfibesma, serpente de duas cabeças, encontrado em textos de Plínio Velho. Baamute, misto de peixe com touro e anjo. Basilisco, serpente coroada, também citada pelo Plínio. Catoblepas, búfalo com cabeça de porco. A cabeça é tão pesada que mal consegue erguer-se do chão. Mirmerco, mirmecoleão, mistura de leão com formiga, que Flaubert menciona. Nesnas, criatura com metades, um olho, uma perna, um braço, uma orelha, etc. Quimera, leão, cabra, serpente, está na Ilíada. Simurgue, pássaro de plumagem alaranjada, metálica, com cabecinha humana, provido de quatro asas, garras de abutre e imensa cauda de pavão real. Flaubert, em A Tentação de Santo Antão. Em Zoologia Fantástica do Brasil, de Afonso de Scagnoli Toné e Dicionário do Folclore Brasileiro, de Câmara Cascudo, encontramos o repertório brasileiro composto da mula sem cabeça, do asno de três patas, da boiuna, do miboi batatá, miboi açu, mãe do ouro e tantos outros. Ainda o caso extraordinário da piaba, meio peixe, meio revista, ocorrido em Varginha, Minas Gerais, que é relatado pela poeta e estudiosa da cultura popular Lélia Coelho Frota. Na longa e reveladora entrevista publicada no livro Velho, a página 136, o nosso artista menciona o lobisomem, a capora, o fogo corredor, cujas esculturas teria feito sob encomenda para o memorial da gente sergipana, com motivação paradidática. Ele conhece os monstros da nossa invenção popular e considera-os patrimônio público, que é preciso compartilhar. Os bichos imaginários de Véio são, pois, um capítulo a acrescentar nas obras de Borges e de Cascudinho. De volta ao livro,
Entre as peças pequenas, destaco Profundidade, 17. Tá nada. Tá. Uma porta entreaberta a ser vencida pelo homem. Egoísmo, na página seguinte, na primeira, lá de cima. Um descenso solitário e desconsolado da montanha de Sísifo. Os Penitentes, 37. Esses parentes da Klu Klux Klan. E a extraordinária As Flores da Morte, 44. Que é uma flor só. Claro, como sempre. Em que o corpo do finado, sob a mortalha, perdeu o rosto. Na minha opinião, é metafísica na veia, da estirpe de um Guimarães Rosa. Há ainda um registro documental de caráter anedótico, não de tudo desprovido de humor, entrevista em Porcaria, página 42. Um homem com três porcos, escondido na página 43, que é alguém que está embaixo do leito, de quem dorme. Palhaçada, 48, 49. Que é uma família de palhaços. Sem título, página 102. Que vai ser danado de achar. Aqui, achei. Aqui, um homem diante de uma porta, pode ser um confessionário, pode ser alguma coisa. É... Sem título, 103, também é um procissão, andor de procissão com um santo, provavelmente parece até o santo Padre Inciso, uma coisa assim, alude ao Padre Inciso. O Linguarudo, 104, são anedotários, são peças anedóticas. E a Morte do Bicho, na 133. Também é uma vaca cercada de quatro ou três abutres. Três. Não tenho a pretensão de esgotar a representação do universo de Véio com essas simplificadas classificações. A sua grandeza como artista está em ser de algum modo inclassificável. Como abordar obras desconcertantes como O Medo, página 118, 119. Aqui nós estamos pegando as coisas mais complexas dele. Equilíbrio, na página 113. Cento e sete, cento e oito, cento e nove, cento e dez, cento e onze, cento e doze, cento e treze. Esse aqui. Anjo Branco, página 85. Não, esse é 80. Esse aqui. O Direito, 80. Essa aqui. Pisou na Bola, 77. Esse é o título, é uma peça extraordinária e o título é derrisório. Não me parece que seja por acaso. Seriam elas puras esculturas? Eis, enfim, talvez uma boa classificação para as obras do Véio. Véio é mais que um grande artista. Ele tem plena consciência da sua classe e daquela que se opõe à sua, além do poder prodigioso de intuição, da sua intuição. Sua obra reflete seu ambiente, vocaliza uma tradição cada vez mais desvalorizada. Por esse motivo, apela com agudo senso de oportunidade para a publicidade, buscando um campo de atuação social. Homem bem-sucedido, desperta admiração e dependência entre seus semelhantes.
não se furta a atuar na comunidade, sem jamais permitir o seu uso político. Intervém para reequilibrar situações familiares degradadas, para oferecer oportunidades de emprego a quem acha que merece, e age com o moral de um moralista. Procura ações exemplares. No contrafluxo da migração, compra terras para preservar a natureza, da qual retira o sustento material e espiritual. Criou um museu de coisas obsoletas, antiguidades, quinquilharias, para contar a história do seu povo. Ao afastar o passado para confiná-lo, quer, na verdade, retê-lo. Nesse sentido, é um contemporâneo de Mário de Andrade, que já dizia em Os Filhos da Candinha, abro aspas, nós existimos pouco, demasiado pouco. Nós existimos em desordem. É que nos falta antiguidade, nos falta tradição inconsciente, nos falta essa experiência, por assim dizer, fisiológica da nossa moralidade, que por isso torna a palavra passado de uma incompetência larvar. No entorno de sua casa, em pleno sertão nordestino, velho plantou um jardim de assombrações. Onde é que está? Isso aqui eu não marquei a página, esqueci, mas essa é fácil de achar. Ele está no meio dela. Estou procurando. É contra a capa? É e não é, porque tem uma outra foto aqui no meio. Se alguém tem aí, já achou? Essa aqui. Vou repetir. No entorno da sua casa, em pleno sertão nordestino, o velho plantou um jardim de assombrações. Descarrego ou espantalho para proteger da contaminação do presente o seu mundo autêntico? Como Funes, o memorioso, velho poderia, enfim, nos dizer, com seu olhar de águia implacável, meus sonhos são como a vossa vigília. É isso que eu tinha preparado aqui para conversar com vocês. Bom, acho que a gente podia conversar. Não, peraí. Não foi bem isso que eu falei, mas enfim. Isso foi só uma provocação. Nós somos juntos na Bienal. E concordamos totalmente com o passeio que fizemos lá, rimos muito. Desse ponto de vista, quer dizer, não é toda a produção, é uma certa produção da arte contemporânea. Porque que associa diretamente o... Ela se pauta, na verdade, por situações políticas, ou, enfim, ela quer ser diretamente cultura, né, a produção. É uma conversa que já vem de... não é de hoje, né? Não. Que a gente vem dessa tradição da autonomia da arte, né? Já vem a história da arte como a história dos objetos de arte e tal, a gente vem dessa tradição. E ter um choque bastante grande com essa produção. Aí nisso, eu acho que nisso o Rodrigo tem razão, porque eu não acho que a solução seja pegar essa obra que é magnífica que vem dessa cultura popular. Eu acho legal, mas legal como paralelo, como uma reafirmação do que a gente acredita seja arte. Não que isso seja o caminho tal, mas é uma... Mas está aí, está como algo concreto da arte para mostrar, para... algo exemplar, eu acho, assim, do que está acontecendo. E a gente se maravilha, como vocês dizem, é um frescor dessa obra do velho, desde o começo. Eu gosto muito dele, especialmente dele, e do Bezerra também, eu gosto muito. Acho que uma desperta na gente o que a gente... gosta de arte. Agora eu
eu fiquei, gostei demais do, da forma como que o Calil encaminhou. Acho, não tem muito o que dizer sobre isso. Calil, você sabe que quando você mencionou os fantasmas, né, a porta dele, a casa dele, a primeira vez que a Germana e eu fomos lá, ele tinha muito mais esculturas, muito mais figuras pela cerca, pela bem assim na estrada, porque ele mora na estrada. E ele contou que ele deixava aquelas figuras lá para afugentar as pessoas. Justamente isso. Eu acabei adivinhando um pouco. É. Uma frase do Rodrigo, que repercutiu no Sérgio, o que eu acho que é interessante para discutir é o seguinte: quando a arte aspira a ser cultura, está morta. A ideia de uma arte que quer entrar no museu, morreu. Se é esse o pressuposto dela, acabou. E ele tem uma certa razão, no sentido de que o ambiente hoje leva a essa culturalização da arte, e o que implica, evidentemente, no seu amortecimento, na sua neutralização. Essa é uma questão que, mesmo não sendo da área, eu sou capaz de perceber e sou capaz de dizer que é por aí. O caminho é esse. Se entrar por essa questão da cultura, estamos todos muito mal parados. É, você sabe que eu concordo plenamente, e eu acho que o caso do Cícero é cair lá, não é? Quer dizer, ele teve que criar... Tem uma frase que eu adoro, que é uma frase daquele Harold Rosenberg, eu já falei isso muito para aluno, que ele diz, que é uma frase que eu vivo repetindo, mas acho que não entendo completamente. Ele diz que um artista é uma pessoa que inventou um artista. Tal como eu entendo, significa que há, num certo momento, alguém que é igual a todos nós, uma pessoa que projetou um artista. E aí a brincadeira que eu faço, que eu acho que ajuda a entender um pouco mais essa frase, é que o Duchamp é um artista, para o Duchamp, um artista é um artista que inventou um artista, não tem a pessoa, né? Ele é full-time artista. Eu acho que o velho inventou, ele é o velho, uma pessoa destituída de identidade, sem essa substância artista, que com muita dificuldade, depois teve a ajuda de pessoas, essa coisa toda, pô, ele fez um troço impressionante, não é? Quer dizer, eu de fato, isso que você falou, Sérgio, eu acho absolutamente verdadeiro. Tem algum caminho aqui? Bom, não tem, mas se como não tem caminho em arte, né? Porque senão vira maneirismo, não é? E enfim, não dá para evitar o velho, não é? Assim como não dá para evitar a Bezerra, enfim. Por exemplo, o Morandi tem uma complexidade de tal ordem que no Brasil ele deu frutos muito interessantes e muito diversos. Mas voltando à questão, o que eu acho muito, muito interessante é isso, quer dizer, na frase do Rosenberg, quando você diz que um artista é uma pessoa que inventou um artista, essa suspensão temporária de uma identidade, porque se o artista é um artista, isso é uma substância, cara, isso é uma ideia metafísica da pior qualidade, né? Um artista, ou inventa um artista, ou cacete, ou é a bolha assassina, ou é o chiclete ping-pong, sei lá o quê, dê o nome mais alto ou mais baixo, né? Mas aqui que não existe isso, né? Enfim, hoje em dia, essa coisa cultural é isso, você é artista, quem é artista, cara? E eu acho que no caso do velho, até pela situação, enfim, social, esse troço todo dele, você vê que esse esforço, de alguma maneira, não quero tirar o trabalho dele, da biografia dele, produziu uma... Porque, olha, o Ronaldo Brito, que é um chato que eu digo, exigente, papapá, mandei o catálogo para ele, falou, faz muito tempo que eu não vi uma pessoa que tão surpreendente. Será que ainda custa, dá para ter um velho, tararã, tararã? Porque, enfim, quer dizer, pô, Ronaldo tem olho treinado, né? Quer dizer, então, bom, e acho que todos nós nos encantamos com isso, porque
Agora, enfim, caminho não acho que haja mesmo, mas acho que há assim uma espécie de ética, não é? Quer dizer, do cara que tentar correr risco, de dar cabeçada, não é? Porque está muito bom mocista o ambiente, né? Eu acho. Me ocorreu agora, se ele fosse artista da Fortes Vilaça, por exemplo, se houvesse essa possibilidade, né? Aonde estaria o velho? Bom, corri o risco de estar onde estão os gêmeos, né? Quer dizer, eu não estou com ironia, eu só estou dizendo, porque quando uma vez aqui, eu, o Laimer e o Paulo Sérgio teve uma conversa nessa direção, eu tinha dito uma coisa que meio institucional, quer dizer, se eles fossem para uma galeria, bom, olha gente, eu não estou falando mal das pessoas, eu odeio o trabalho dos gêmeos. Agora, eu nem conheço os dois, quer dizer, então tentem dissociar as coisas. Mas aquilo lá, eu acho que não serve para ilustrar livro de fada, sei lá, do primeiro. Achou aquilo... Desculpe? Ah, mas eu não sei diferenciar uma coisa da outra. Bom, tudo bem, Laura, mas... Bom, enfim. Tudo bem, digamos que... Já ouvi outras opiniões como a sua, Laura, de que na rua é diferente, eu também... Não, tudo bem, tudo bem. Agora, se isso fosse tão real, rigor zero para eles, né? Porque não era para levar para a galeria. Bom, mas enfim, não quero polemizar isso. Mas a conversa que a gente teve aquele dia é que se eles foram para Fortes Vilaça, eles viraram artistas contemporâneos, né? Evidentemente isso. E vendem a beça, pegaram a empena da Tate Modern, essa coisa toda. E aí, Laura, você me desculpe, mas a empena da Tate Modern não é uma empena qualquer. Aquilo não é rua, tá certo? É, enfim, a empena do maior museu, o museu mais importante do mundo. Bom, agora... Bom, mas enfim, mas é tudo tão ambíguo, né? Bom, enfim. Mas ele foi homenageado. Ele foi homenageado porque houve uma exposição. Não. Você está totalmente enganada. Ele foi homenageado porque houve uma exposição que a Vilma ajudou a curar de alguns artistas, entre eles o Cícero. E as pessoas gostaram muito dele e houve uma comemoração de 50 anos da Fundação. 30 anos da Fundação, para a qual, entre eles, mas com ele foi a Madonna. Mas não é pouco, né? A Madonna e o velho. Não, sim, mas é uma coisa um pouco extravagante, tá certo? Quer dizer, que é uma coisa que o Risco adora, extravagância, né? Porque juntar o velho, a Madonna, Mike Tyson, não é? Quer dizer, não, mas digo assim, não acho que dê para pensar que, enfim, ele foi lá, enfim, deram uma passagem para ele e ele nem foi expor trabalho, ele levou um trabalho de presente, porque ele até uma singeleza que ele falou, se é aniversário, eu preciso dar um presente. E levou um presente para uma pessoa. Mas nenhum dos outros artistas foi para expor, quer dizer, foram todos convidados. Adriana Verejão, Beatriz Milhazes, Cláudia Andujar, todos foram convidados. Sim. Porque a Fundação fez várias exposições ao longo de 2014, eles passaram 2014 comemorando os 30 anos. Então, eles pegaram o acervo deles, todos os artistas que já expuseram com eles e mostraram determinadas peças desses artistas, não todos os artistas. E o véio foi um deles, quer dizer, tinha o véio, o Nino... Daqui da Galeria Unino, o Alcides, acho que eram esses três, se não me engano. Então, é uma espécie de homenagem. Quer dizer, me disse o Hervé Chandés, o diretor da
Fundação Cartier, que esteve aqui a semana passada para abrir o Homework na Pinacoteca, que ele acha que a Fundação Cartier comemorou os 30 anos da maneira como eles gostam, que a comemoração teve a cara deles, porque eles passaram o ano todo homenageando os artistas, porque são os artistas que são importantes para eles. Eu achei bonito isso. Sem dúvida. Eu queria... Você escuta? Eu queria perguntar outra coisa aos dois profissionais aqui. Eu tenho muita dificuldade em ler a obra do Veio com as mesmas claves que eu geralmente leio uma obra contemporânea. Digamos, é para falar muito mais tempo, mas basicamente eu acho que a questão temporal é muito diferente. Nesta exposição da Fundação Cartier, do que era arte popular, entre aspas, elas eram como uma espécie de popurri, tinha o mundo todo, mas todas se pareciam em questões muito parecidas e que se afastam um pouco da arte contemporânea, talvez, e que, no caso do Veio, se vocês veem, na mesma época ele utiliza obras que são quase pictóricas, obras que carecem de volume, obras que têm esta tensão com natureza e com outros elementos, obras que parecem desenhadas ou volta a uma questão clássica, né? Essas obras em madeira que têm só uma cor e que são muito mais clássicas e simples. Eu acho que a natureza desse tipo de obras é bastante distante a uma compreensão do que geralmente uno percorre em arte contemporânea. Então, queria saber um pouco se existe um corte onde estaria, segundo vocês. De fato, a dificuldade em ler a obra, para mim é mais difícil ler a obra do Veio com um tamiz contemporâneo que ler a obra do Veio em relação a outras questões. É mais fácil no outro sentido. Olha, eu acho que de um ponto de vista formal, mas formal no sentido mais ou menos pejorativo, eu acho que não há nada mesmo, não é? Quer dizer, todos os elementos em geral são da tradição popular, dado inclusive a precariedade, não é? Eles não esculpem pedra porque... É, mas não esculpem pedra porque é muito mais difícil que esculpir em madeira, é muito mais difícil conseguir um bloco de granito. conseguir um bloco de mármore, enfim. Então, eu acho que há algumas escolhas, que quase não são escolhas, que são, pelo menos, injunções de pessoas que têm uma situação muito precária, não pode comprar material, etc, etc. Agora, eu acho que há uma... Quando eu estava... Vou fazer uma ligeira quebra aqui, mas vou tentar voltar ao que você está dizendo. Quando eu estava pensando para alinhar essas notas, eu estava pensando nessa coisa das máscaras africanas, por exemplo, que influenciou todo mundo, não é? Brancusi, Giacometti, Picasso, Matisse, enfim, são poucos os grandes artistas que não foram influenciados. De fato, tem uma espécie de selvagem, de expressão selvagem, no sentido de você conseguir praticamente formular como que a origem do rosto ou da expressão, etc, etc. Eu não estou querendo achar uma origem das coisas, não, mas que indubitavelmente deve ter encantado artistas tão diferentes como Giacometti, Picasso, Matisse, etc, etc. Eu, enfim, fui formado em arte moderna, embora eu não ache que até agora a arte moderna chegou à altura, a arte contemporânea chegou à altura dos modernos. Não acho mesmo. E,
E eu enfim, poucas vezes notei, porque o que eu tô do que eu estou reclamando em relação a esse culturalismo da arte contemporânea, na verdade é um maneirismo. Não é? Você faz o quê? Você tem... Porque muito artista contemporâneo tem mais ou menos uma espécie de linha do tempo da arte e julga que fazer arte é dar o próximo passo nessa suposta linha imaginária que ele traçou esquematicamente na cabeça dele. Eu acho que esse cara não, ele sai de lugar nenhum. Eu dei muita volta para responder, mas o que eu estou querendo dizer é o seguinte, eu acho que algo da surpresa, da novidade da arte contemporânea, porque, enfim, se nós formos comparar, por exemplo, sei lá, com Donald Judd, Dan Flavin, blá, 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 não é? Mesmo o Boys, talvez menos, os europeus, talvez menos, não é? Não há realmente nenhuma relação, nenhuma relação. Mas, essa capacidade que a grande arte sempre teve de reordenar as nossas sensações, isso que eu estou chamando de arte popularista, não tem mais, e essa tem. Porque, enfim, eu levo um tapa com isso aqui, não levo com Tunga, não levo com... O Tunga aí é um pouco de maldade minha, porque eu acho ele tão pretensioso que... Enfim... Agora, você tem razão no sentido de que, digamos, se você pegar... Vamos pegar um dogma contemporâneo, não intervir nas coisas. Né? Então, o minimalismo é uma coisa depois da outra, você não representa, você apresenta, enfim, todas as Marilyn do Andy Warhol são alinhadas. Esse dogma ou preceito, tanto faz. Não é? É claro que não tem aqui, não é? Quer dizer, e faz sentido, a meu ver, que essa palavra de ódio do Donald Judd, uma coisa depois da outra, tenha rendido tanto, porque ele acha que esse sujeito capaz de reordenar o mundo acabou. Né? Só que o velho não acha isso. E, enfim, agora, eu entendo perfeitamente a sua questão. Eu só estou tentando ser um pouco provocativo, porque eu acho, porque também o nosso meio é muito... Eu acho que ele aumentou, melhorou, se profissionalizou, mas ainda é muito provinciano. Enfim, começa a fazer instalação, todo mundo faz instalação, sabe? E não é só o meio artístico, o meio intelectual. Começa o estruturalismo francês, todo mundo começa a fazer análise estruturalista do romance, análise psicanalítica do... Enfim, então, a nossa, digamos... massa crítica universitária, artística, eu acho que é razoavelmente rala como a noção de passado a que ele se referiu. Enfim, eu acho que aqui eu consigo vislumbrar um pouco mais de, enfim, de uma densidade nova e ao mesmo tempo muito irruptiva, digamos assim, mas não sei ir além. Concordo perfeitamente. Igual é mais complexo, né? Eu acho que a discussão pode ir para lugares mais sórdidos, mas com certeza... Não, sim. muito mais. Agora, isso que o Sérgio falou, eu endosso de A a Z, quer dizer, eu não acho que o velho possa ser, do ponto de vista, digamos, formal, alternativa para ninguém. Agora, do ponto de vista ético, ou seja, de você tomar uma decisão de não ser um maneirista, de não ser um acadêmico, porque o que virou a arte contemporânea é um academicismo, cara. Cara,
Digamos que a primeira instalação seja nos anos 60. Enfim, quem é que aguenta entrar numa instalação hoje em dia? 40 anos, ou 20, 60, acabou. Quer dizer, a Rosa Lindkraus, que tinha dito há 20 anos que a pintura tinha morrido, chama literalmente as prostituídas instalações, isso aí, entre aspas. Quer dizer, que inclusive, fico até falando, ah, é? Pois é, a senhora não achava isso. Então, quer dizer, o que eu estou querendo só dizer é que tem uma velocidade de obsolescência que parece de programa de computador, cara. É um negócio inacreditável. Já a natureza morta, que começa no século XVII holandês, salvo engano, até o Morandi estava bastante bem, né? E foram 5 séculos, 4 séculos. Enfim, tem alguns fenômenos contemporâneos que eu acho meio... Então, só para fechar, o que eu acho não é que é um exemplo formal, é um exemplo de um sujeito que aguentou as pontas, resolveu ficar sozinho... Ficar sozinho, não. Resolveu fazer o que ele acha que é o que devia fazer, como a Mira Schendel fez nos anos 60. A Mira Schendel, para quem não sabe, fez 3 mil desenhos que ela não vendeu nenhum. Zero. E hoje em dia, se alguém discutir que ela é uma das maiores artistas brasileiras, se não for a maior, enlouqueceu. Então, eu acho que quem não tem, ou seja, esse gregarismo que virou a arte contemporânea, é instalação, é arte-vida, é arte-mulher. Ah, vá para o meio do inferno, cara. É um pouco... Não é? Se a arte é dizer sim, pô, então entra para o tiro de guerra, vai ser militar, pô, vai, tenta outra coisa. Agora, artista, não faz sentido, né? É um pouco isso que eu acho que ele disse não. Calil, conta um pouco como foi o seu interesse pela arte popular. Quer dizer, eu conheço os seus filmes, mas conta um pouco, não sei se todo mundo aqui conhece. Na faculdade, eu tinha que fazer um filme de formatura, e eu já tinha feito um filme que era de formatura no terceiro ano. Então eu já estava um pouco sem saber o que fazer, eu já tinha feito, que era um filme sobre literatura. Vocês veem que eu tenho uma tendência muito grande para literatura, muito menos para cinema. E aí eu vi uma reportagem no jornal de uma aberração que havia em São Paulo, na Moca, chamado Cemitério do Adão e Eva. E eu fui ver aquilo, e era um sujeito ucraniano, muito simples, muito simplório, mas que teve visões e se procurava transformar aquelas visões em obra de arte, em pinturas e esculturas, sem grande talento. Ele não era um artista, queria ser um profeta. Mas tinha muito interesse naquilo, porque era um comentário sobre a arte, enfim, sobre a arte oriental, era um comentário involuntário. Tinha alusões a figuras sumerianas, por exemplo, a cabeça que ele cria lá, ele inventa um túmulo de Abel. Porque, bom, a tese dele era a seguinte: Adão e Eva tinham o Jardim do Éden era em São Paulo e Adão e Eva tinham morado aqui. E, portanto, os filhos tinham sido procriados aqui. E ele, então, representa o túmulo de Abel. Ele encontrou uma terra perfumada quando escavava no quintal da casa dele. Ele, então, teve uma visão de que aquela terra perfumada era o corpo do Abel, então ele resolveu fazer um túmulo do Abel, e aí então virou um cemitério. Ele foi criando túmulos, né, como se fosse um cemitério. Mas no Abel ele fez uma quilha de navio e botou uma cabeça sumeriana em cima. Quer dizer, era uma coisa louca, completamente louca. E aquilo suscitava muito desgosto para os vizinhos, para a família, porque ele era um louco, então na família ter um louco não é bom, nunca. Além do que a casa não produzia nada, ele era um homem que não tinha família, ocupava uma casa que não se alugava, enfim. E virou, sei lá, assunto de Silvio Santos, né? Levava lá o sujeito, debochava dele, aquelas coisas.
E eu me interessei por aquilo e resolvi fazer meu filme de formatura com aquele carro. E aí levei anos para entender. Para entender como é que eu ia abordar aquilo. Porque eu não queria fazer uma reportagem. Chegar lá e dizer, olha aqui, veja o louco, olha isso, tal. A descrição que eu estou fazendo de vocês aqui é um pouco caricata. Tal. Então eu fiquei, imaginei uma coisa louca também, que era como é que aquilo era visto por ele. Eu tentei interpretar o ponto de vista dele. O que me deixou bastante perplexo, porque então eu o entrevistava sistematicamente, e anotava, estudava, tal, aquilo, né, como se aquilo fosse uma coisa dogmática, e é claro que ele improvisava. Cada vez que eu ia, ele mudava um pouco, e aquilo ia me deixando completamente... Até que um dia eu percebi, ele era um mitômano, evidentemente, e eu estava sendo a plateia privilegiada dele, evidentemente, e que ele adorou, né, ser elevado a objeto de cinema. Tá certo? Ele imaginava que com o filme ele ia encontrar o Papa. Essa era a missão dele. Bom, então. Então eu tive que estudar a cabeça dele, um pouco as influências dele e tal. Aquilo me interessou muito. E tinha uma força de vida enorme. Tinha ali um investimento pessoal enorme. Aquilo era a vida dele. Tá certo? Ele não era nada mais do que aquilo que ele tinha feito. Esse filme foi visto pela Lélia Coelho Frota, que aliás me ajudou a concluir o filme, essa poeta, grande poeta, que escreveu aquele Mito Poético de 9 artistas brasileiros, que vocês conhecem bem, e que tinha um olhar antropológico e poético, enfim, o título já dizia, a respeito de artistas populares brasileiros. Né? E ela achou o filme formidável, engraçado, colocou inclusive a obra do Yakin no dicionário dela, está lá. Apesar de ter sido destruído já, a família, assim que ele morreu, passou um trator em cima, não existe mais nada, não existe meu filme, pô. Mas meu filme podia ser feito ficcionalmente, digamos assim. Claro, ele alude um pouco ao Cheval também, né? Tem uma coisa a ver com o Cheval. Enfim, mas meu olhar, então, era um olhar puro brutalista. Eu gosto de arte bruta, tá certo? É disso que eu gosto. Né? A arte muito elaborada, eu acho, frequentemente, eu acho um pouco afetada, digamos assim. E essa arte bruta foi então sendo canalizada. A própria Lélia depois me chamou para fazer um trabalho, filmar 4 dos 9 artistas. Então eu convivi com o GTO, tive o privilégio de conviver com o GTO, com o Manuel Faria Leal, com o Silva, o Zé Antônio da Silva, e com o Júlio Martins da Silva, que ela escolheu, os 4 que ela escolheu para eu filmar. E isso me deu então uma outra entrada, entrar na arte que é vida. Basicamente o que me interessa é a arte que é vida, como a do velho. Isso aqui é a vida dele. Tem... Então, quem sabe, não será seu próximo filme. Quem veio? É. Né, Germano? Ele é uma figura muito interessante. Ele é das figuras que eu vi, ele é prodigiosamente inteligente, com um senso de atuação social que só o Silva, Zé Antônio da Silva, tinha. Também tinha o mesmo tipo de inteligência. E um grande artista, agora é difícil de abordar. Como é que vai ser abordado? Não sei. Eu não sou cineasta, a rigor o problema é esse. Há muito tempo que eu renunciei a ser cineasta, não porque eu seja, enfim, nada, porque eu vi que eu não tinha jeito para aquilo, tá certo? Para ser cineasta tem que ter alguma série de requisitos. O Rodrigo fez aqui, para ser artista contemporâneo, para ser cineasta também. E eu não tenho esses requisitos. Então, não sei se eu sou a pessoa adequada para filmar. Mas enfim, então me interessei por esse tipo de arte e tal, e que é o que me mobiliza muito. Bom, nós temos hoje à noite aqui o diretor, ele ainda está aí, do Museu do Bispo. Ah, acho que ele subiu. Porque você falou em arte bruta, então ia pedir para o Ricardo, que está com essa experiência, né? Mas alguém quer falar... Posso fazer um comentário? Na verdade, são dois, uma parte da fala do Rodrigo e outra parte da fala do Calil. Eu gostei bastante quando o Rodrigo mencionou o Zé Bezerra, porque é um dos artistas que o velho mais gosta, assim, que ele mais se identifica, inclusive como louco. Pessoa. Mas acha louco. Mas acha louco. Quando a gente andava por Paris, ele sempre falava, se o Zé estivesse aqui, aí... Você não ia dar conta, assim. Ele falava que o Zé Bezerra era completamente louco. Mas eu achei interessante porque normalmente é feita essa associação, principalmente pela questão da visualização da imagem prévia no tronco. Uhum. Mas tem essa questão que você colocou bem, que o Zé Bezerra,
ele tem, às vezes ele resiste ao desvio da natureza, ele tenta consertar aquilo, quando ele mais interfere no tronco é quando ele se afasta daquilo que é interessante nele. E o velho, o comentário que eu queria fazer é que eu acho que ele avança bastante nisso, em não fazer essa interferência, ou seja, ele resiste muito a isso, porque inclusive quando ele está mexendo no tronco, que é o que ele considera que permite a entrada dele com o pensamento, que a natureza não deu a imagem prévia, que ele pode entrar no tronco, mesmo assim, às vezes, durante o processo de escultura, durante a feitura da obra, ele comenta que a madeira mandou cortar em determinado lugar. Quer dizer, a comunicação dele com o material continua ali. Então, eu já conversei com ele sobre algumas peças que estavam tortas, ele começou a contar essa história, que às vezes perguntam para ele por que a peça ficou torta. E ele me falou que é porque a madeira mandou ele cortar ali. Mas a explicação que ele dá para essa peça que está torta, por exemplo, é alguma fabulação. Então ele fala, está torta porque o pote que a mulher carrega é pesado. Aí se você responde, mas a mulher nordestina é forte. Aí ele fala, mas essa está grávida, por exemplo. Ele tem uma fabulação que explica, mas o que eu queria destacar é o relacionamento dele com o material que ele escolheu, com a madeira, que ele tem várias histórias do porquê ele trabalha com a madeira. Porque não é pedra, porque não é mais... ele já mexeu com barro também, segundo ele contou, mas ele tem uma relação com a madeira que é forte. E eu acho que está na própria comunicação com o material. E aí é evidente que ele difere do Zé Bezerra nisso, ele não tenta fazer o desvio, assim, inclusive quando o desvio aparece ele aceita, e aí está uma força. Outro comentário que eu ia fazer, quando o Calil falou sobre os nomes das peças e citou algumas, eu acho que os nomes têm pistas e têm armadilhas, assim. Na verdade, eu vejo o véio, entre muitas facetas dele, uma delas é como... Ele considera que ele tem a missão de registrar a história do povo dele. Essa história, às vezes, é metafísica, como é bem o Nordeste, como é o Guimarães Rosa. Essa história, às vezes, é uma história real de vida, de luta contra a natureza. Algumas peças têm críticas sociais, não são poucas. E o legal, na minha opinião, é bom perguntar para ele o sentido da peça, deixar ele contar a história. Inclusive, essa história, às vezes, difere... Segundo o interlocutor dele, em Paris eu presenciei, eu percebi isso quando ele contou sobre uma peça que está no catálogo da Histoire de Voir. São três, é uma pessoa, é uma escultura pequena, com uma pessoa debruçada numa mesa. E são três peças em tamanhos diferentes, uma um pouco maior, outra mediana e uma bem pequenininha. Quando ele me explicou, quando ele me contou a história daquele conjunto, ele disse que era a condição da mulher nordestina, que... A maior é o pai, que está sentindo o fato de ter nascido uma filha mulher, porque ele queria homem. A do meio era o irmão. As três peças são iguais, só mudam em tamanho. A do meio é o irmão, que lamenta ter nascido uma mulher na família, ter nascido uma irmã. E a menor era a própria mulher. Quando ele deu a entrevista para Cartier e perguntaram sobre esse conjunto, ele falou que era o pódio, o primeiro, o segundo e o terceiro lugar. E depois teve uma curadora, que é a Leane Sacramone, que se interessou por essas histórias, e a gente pôde ir conversando com ele mais tempo, e depois num jantar para ela, ele contou a mesma história que ele tinha me contado. Então eu percebi também que ele dá acesso a certos sentidos para as pessoas também que ele identifica que tem capacidade de absorver aquilo, de entender, enfim, como você disse... Vai lá comprar do véio para ver o que é, né? Assim, ele identifica quem gosta de arte, quem ele percebe a capacidade de compreender também o que ele está fazendo, com quem ele gosta de conversar. E as peças, alguns nomes, eu acho que ajudam a ver certos sentidos sociais que ele dá, de crítica política ou de registro de história. Quando eu falei dele registrar a história, para dar um exemplo, o museu que ele mantém, porque foi falado aqui da Mata, ele mantém um museu também, que ele coloca objetos etnográficos, vamos dizer assim, né? Ele usa também parte da renda dele para comprar ferramentas, peças de engenho. Ele tem lá uma casa de farinha que ele reconstruiu com objetos originais das casas de farinhas nordestinas, que é uma coisa que a farinha não é mais feita da mesma forma. Ele tem lá toda a casa de farinha montada. E no meio do museu ele coloca peças dele, normalmente as miniaturas, que contam tradições do Nordeste. Então, eu acho isso muito interessante. Outro dia eu estava numa discussão sobre o Humboldt Forum, que está sendo criado em Berlim,
que é uma fusão do Museu Etnográfico e vai ter universidade, estava uma discussão sobre o Museu de Arte e o Museu Etnográfico. A contemporaneidade do velho é tão grande que no museu dele ele já pensa dessa forma, porque ele coloca lá a história do ferreiro e do sapateiro a partir das ferramentas. Onde tem um momento da história que ele precisa contar, que ele não tem a ferramenta, ele faz uma peça e aquilo conta ou uma tradição ou um momento histórico do que ele está querendo contar. Dos exemplos que algumas peças que o Calil citou, por exemplo, o Rasga Mortalha. Essa peça, eu acho que é uma peça que precisa de nome, porque podia ser só uma coruja. Mas a Rasga Mortalha é uma coruja específica do Nordeste, que eles acreditam, o som do grito dela, eles falam que parece um pano rasgando, por isso que chama Rasga Mortalha. E a tradição, enfim, diz que quando ela grita em cima da casa de uma pessoa, é porque essa pessoa está perto de morrer, vai ter alguma morte na família. Então ela é uma coruja gourenta. Por um outro lado, saindo um pouco da coisa da história, outra peça que foi mencionada, que é o truque da imprensa, que o Calil falou que é como uma girafa de duas pernas, se eu entendi. Na verdade, essa peça é uma cobra comendo um menino. E o título truque da imprensa, na explicação do velho, é porque todo dia morre cobra, todo dia alguém mata uma cobra. Mas na hora que uma cobra comeu uma criança, e é um menino, porque tem um pintinho, inclusive, dá para ver na escultura ali em cima, ele faz questão de dizer isso, não é uma criança, é um menino. Na hora que comeu o filho, o homem, de um político, aí todo mundo tem que matar cobra, porque a imprensa só vai falar disso. Então, para ele, o truque da imprensa é jogar luz sobre aquilo que quer ser mostrado, demonizar aquele que é para ser demonizado. Os exemplos, enfim, as peças menores, elas apresentam muito disso, muito dessas críticas sociais, seja do homossexualismo no Nordeste, seja da condição da mulher, seja da política. Assim, ele faz um barquinho com cada um remando para um lado. Aquilo estava apresentado como sem título, mas se você perguntar o título para ele, ele fala a política, é a entrada para ele te explicar. Cada um rema para um lado e ninguém sai do lugar. Então, assim, muitas vezes o título te ajuda a ver uma coisa, agora, às vezes, quando eu disse que é uma armadilha, na minha opinião, é quando o título é muito representativo e a gente desiste de perguntar a história. Por exemplo, tem um animal e daí ele deu o nome do animal que é mais parecido mesmo. Eu acho que aí talvez ele se sinta na obrigação de dar o título em algum momento, porque está na conversa, mas muitas peças que não têm título têm histórias, e muitas peças que têm título, na minha opinião, que às vezes parece que é para causar uma contradição, justamente é para fazer esse curto-circuito entre o que está na imagem e o que está no sentido que ele pensou para a peça, e dar esse destaque político, ou de crítica social, ou de registro, seja da metafísica ou da história real do sertão. Bom, Rafael, só isso. Obrigado pela fala. Olha, só para vocês entenderem, o Rafael conhece tão bem o velho, porque ele foi intérprete do velho em Paris em 2012, quando o velho foi para a exposição. E aí eles se apaixonaram e viraram meio pai e filho. Coisa assim. É difícil não se apaixonar pelo velho. Alguém mais quer falar alguma coisa? Quer dar alguma contribuição? Senão nós vamos encerrando. Agradecer mais uma vez ao Rodrigo Naves e ao Carlos Augusto Calil e a todos vocês. Acho que tivemos uma noite gostosa. Obrigada. Muito obrigado.